Emerson Fittipaldi na Ferrari. O Fiat que passa. Emerson vai passando, vai deixar. Aplausos para Emerson Fittipaldi. Botando toda a potência no motor Ferrari na reta principal do autódromo de Interlagos em São Paulo. Andando com potência Emerson. Vai para a sua segunda volta, Emerson Fittipaldi, no momento que nós aguardamos, sem dúvida, aquele momento esperado por todos vocês das arquibancadas.